Olá, Adriana, tudo bem? Nós já diagnosticámos há algum tempo atrás que range os dentes, não é? Sim. E hoje vamos fazer uma proteção para dormires, que é uma goteira de relaxamento específica que nós temos cá na clínica, e vamos fazer uma terapêutica que é a aplicação de um relaxante muscular nos pontos de contração muscular. Então conta-me lá um bocadinho, tu acordas com dor de cabeça? Sim, não é? e com os dentes muito adoridos. Sentes aqui tudo dorido, não é? Sim. Ou seja, quando estou distraída a fazer as minhas coisas, sinto que estou mesmo Estás a contrair, pressão. não é? Isso é uma patologia que se chama bruxismo. É um nome assim um bocadinho estranho. O que é que normalmente as pessoas fazem? A dormir, ou durante o dia, ou apertam durante o dia, ou à noite estão a fazer um ranger de dentes. Ao longo dos anos faz um desgaste dentário e faz também um desgaste articular, porque os nossos sistemas articulares não estão preparados para tanta contração. E o que nós fazemos é colocar, para mim, a melhor goteira de relaxamento, que é uma peça que foi desenhada para impedir que os dentes contactem uns com os outros. E só por motivo de curiosidade vou-te só mostrar a tradicional, portanto aqui é normalmente feita tradicionalmente, que é uma coisa assim deste género. Okay. Não quer dizer que não tenha efeitos positivos, porque tem, é uma goteira de proteção dentária, no meu ponto de vista, que efetivamente protege os dentes, mas não tem um dos efeitos mais benéficos que eu considero que tem, a mais pequena, para além de ser pequena, mas também tem um relaxamento muscular, porque está demonstrado que uma proteção aqui à frente ativa um mecanismo involuntário de relaxamento. Claro. Mas não ficamos por aqui. Sobre o bruxismo, eu sou fã de uma técnica muito simples de fazer, como já te disse há pouco, que é a colocação na zona muscular de um relaxante muscular. Okay. Esse relaxante muscular tem uma duração de cerca de 4 a 5 meses, 6 meses em alguns casos. Na prática chama-se toxina botulínica. Muita gente conhece por situações, por tratamentos estéticos, de maneira que é isso que eu vou fazer. É uma coisa que fazemos muito cá na clínica, demora cerca de 5 a 10 minutos a fazer, é extremamente simples e resulta espetacularmente bem. Okay. Não dói? Portanto, fizemos agora a administração da toxina botulínica. Queria ter um bocadinho o teu feedback no sentido de perceber se isto se foi difícil, se não foi difícil, porque às vezes as pessoas, quando eu proponho uma coisa deste género, as pessoas às vezes têm algum receio. Foi difícil fazer? Não, de tudo. Principalmente porque eu estava um bocado assustada, porque estava com algum receio que claro. fosse doer imenso, mas não tem qualquer tipo. Não é doloroso, é uma zona que não sente dor. Não sei, é uma zona pouco sensível, sim. não é? Portanto, foi super simples de fazer. Sim, parece uma picada. Demorámos que é para aí 5 minutos? Sim, não é isso. Uma picada de mosquito, não é? Um bocadinho. Sim, muito pequenina. Obrigada.